Olá, meus caros alunos, tudo bem com vocês? Neste vídeo, vamos ver a solução da questão número 19 da prova do ITA de Matemática 2018. Então, está aparecendo na tela para vocês o enunciado. Pause para resolver, faça com calma. Resolveu? Teve dúvida? Vem comigo para a lousa. Então, nessa questão, ele fala que são dadas duas caixas. Uma delas contém três bolas brancas e duas pretas. E a outra contém duas brancas e uma preta. Aqui tem uma falha gravíssima no enunciado e, infelizmente, essa gravidade aqui ela não poderia acontecer numa prova do ITA, uma prova tão importante. Enfim, qual que é a gravidade? Que ele não fala somente essas bolas, que não existiam outras bolas. Era necessário que fosse colocado somente. Retira-se ao acaso uma bola de cada caixa. Ele diz que P1 é a probabilidade de que pelo menos uma bola seja preta e P2 é a probabilidade das duas bolas serem da mesma cor. E pede quem quer P1 e P2. Então vamos fazer o seguinte, vamos colocar as duas caixas, desenhar rapidinho. Ok, moçada, então temos duas caixas. Na primeira caixa tenho três bolas brancas e duas pretas. Somente essas bolas, mas nenhuma, para não afetar o resultado. E na segunda caixa temos duas brancas e uma preta. Somente essas aí. Agora vamos calcular quem que é P1. Ele pediu que fosse a probabilidade de pelo menos uma bola ser preta. Como vou retirar uma bola de cada uma? Então, para ser pelo menos uma bola ser preta, poderia ser uma preta da primeira e uma branca da segunda. Ou uma branca da primeira e uma preta da segunda. Ou uma preta da primeira e uma preta da segunda. Então, vou colocar essas probabilidades aqui para a gente poder fazer o cálculo. Então assim nós temos, branca da primeira, temos três disponíveis, dentre cinco bolas no todo. E vezes, preta na segunda, temos uma bola preta disponível, dentre três ao todo. Ou mais, preta na primeira, temos duas bolas pretas, dentre cinco. E vezes, então, onde tem ou é mais, e onde tem e é vezes. Branca na segunda, são duas bolas dentre três. Então, 2/3 ou mais. Preta na primeira, são duas de cinco. E onde tem e vezes, preta na segunda, então uma de três. Assim, essa probabilidade de P1 vai ser quanto? Como todas elas embaixo têm denominador 15, então 15 já é o mínimo múltiplo comum. 3 vezes 1 dá 3, mais 2 vezes 2 dá 4, mais 2 vezes 1 dá 2. Então assim eu tenho 2 mais 4, 6, mais 3, 9. 9 sobre 15. Nas alternativas, 9 sobre 15 é letra D e letra E. Então já podemos eliminar a letra A, B e C. Agora vamos calcular quem que é P2. Eu quero que as duas bolas sejam da mesma cor. Então, pode ser branca e branca ou preta e preta. Então, branca e branca fica branca na primeira. São três possibilidades, três bolas dentre cinco disponíveis. Onde tem E é vezes. Branca na segunda. São duas bolas disponíveis dentre três possíveis. Ou mais. Preta na primeira. São duas de cinco. E vezes. Preta na segunda. Uma de três. Da mesma forma, temos aqui o mínimo múltiplo comum é 15. 3 vezes 2, 6. 2 vezes 1, 2. 6 mais 2 dá 8 sobre 15. Como ele pediu P1 mais P2, fica então P1, 9 sobre 15, mais P2, 8 sobre 15. Dessa forma, a soma vai dar 17 sobre 15, que corresponde à alternativa letra E. Desde que ele tivesse colocado a palavra somente. Assim chegamos mais uma final de uma solução. Espero que você tenha acertado. Se não acertou, paciência. Treine bastante. Água mole e pedra dura, tanto bate até que fura. Vale a pena treinar sempre para poder conseguir a vaga. Bons estudos para todos vocês. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.